Hi everybody, I'm teacher Sueli Queiroz and today I'm gonna teach you the sound of letter N in English. No português, nós temos dois sons para a letra N. Um som em navio, nada. Esse N, a língua vai no céu da boca. Navio, nada. Nananana. Existe o segundo som como em ontem. Ontem. A língua não vai no céu da boca. O som é nasal. Já no inglês, só existe um som para a letra N, que é o da língua no céu da boca. Então eu digo tin, tin, nananana, tin. Não falo tin, tin, nasal. Tin, adolescente. Screen, screen, tela de computador ou de televisão. Screen. Sun, sun, não é som ou sun, é sun. Tem que fazer esse N com a língua no céu da boca. Sun, filho. Listen, listen, listen. Number 10, number 10, number 10. Então, não é tem, ok, gente? Não tem nada. É 10, ok? Então, viu um N no inglês, seja sozinho ou com uma vogal, vai ser sempre o som de N, ok? Se vocês gostaram desse vídeo, compartilhe com os colegas e vamos todos falar o inglês melhor, ok? See you next video.